Nova Brasil FM Fortaleza. Proposta de Heitor Freire, criar o programa Segundo Colo. Para as famílias que não conseguirem vagas nas creches municipais, será dada uma ajuda de R$250 para matricular seus filhos em creches particulares, permitindo que as mães voltem a trabalhar e ajudando as pequenas creches. Fortaleza, ordem, amor e progresso. Dinheiro tem, ele só precisa ir para as mãos de quem mais precisa. Menino, quanto tá a farinha? Homem tem de 13, de 90, de 12. Oxe, qual é a diferença? Nenhuma, galega, capitão, é tudo farinha do mesmo sarto. Na hora H, vote em quem nunca esteve com o PT. Vote Heitor Freire 17. Tudo se ajeita quando a cidade endireita. Endireitar Fortaleza é mostrar nossa fé e nosso poder nas urnas. Bora endireitar Fortaleza? Fortaleza, vota 17. Coligação Fortaleza Livre. Heitor Freire, prefeito. Cabo Maia, vice. PSL, PRTB. Fortaleza precisa de um prefeito que cuide dos animais, que inclua as pessoas com deficiência e que tenha amor e respeito por todos. Vote 43. Célio, prefeito. Prefeito Renato Roseno. Para combater a fome que ameaça a cidade, renda básica e permanente é nossa prioridade, promovendo a economia de cada comunidade. Vote por direitos. Eu sou Renato Roseno, prefeito 50. Coligação organizada, luta e a esperança. Pessoal, PCB. E agora, programa Heitor Ferrer, prefeito 77. Fortalezense, estou aqui para reafirmar alguns compromissos que eu assumi com você durante a nossa campanha. O programa O Meu Ginecologista. Todos os postos do município terão um ginecologista para prevenção de câncer de mama, útero e ovário. O programa Volte a Enxergar. Farei convênio com todas as clínicas particulares de oftalmologia para operar todas as cataratas que estão nas filas há anos. E a construção do centro de imagens. Você terá onde fazer seu ultrassom, sua tomografia, sua ressonância, sua endoscopia. Nossa cidade precisa mudar de verdade. E Fortaleza seguirá um novo caminho, cuidando das pessoas que mais precisam. Eu tô com o Heitor e você também? Sete eu vou, Heitor Ferrer é um novo caminho. Heitor, eu tô, sete eu vou. Heitor Ferrer, 77. Tá todo mundo com o capitão. O baixinho Romário tá com o capitão. Em Fortaleza, a minha camisa é uma pena. O capitão Wagner. O gigante cantor Léo Santana. Ô, nosso prefeito Wagner, o capitão, tá de volta, capitão. Esse gigante. Valeu. A cantora Aline Barros. Que Deus abençoe a sua vida, capitão. E estenda essa bênção sobre a sua casa e sobre todo esse povo. Amém. Em nome de Jesus. O cantor Regis Danese. Meu candidato a prefeito aí em Fortaleza é o capitão Wagner 90. Fala, moçada, sou o capitão Wagner. Tenho recebido muitos apoios especiais durante essa campanha. E hoje também gostaria de deixar registrado o meu apoio e compromisso com cada mãe que mora em Fortaleza e está preocupada com o futuro dos filhos. Na minha gestão, vocês vão poder ficar tranquilas. Se você tem um filhinho pequeno, vamos abrir 8.000 vagas nas creches. Se seu filho já é maiorzinho, vamos fazer 20 escolas cívico-militares. E se ele ficar doente, o posto de saúde vai ficar aberto até meia-noite com o Corujão da Saúde. É 90! Já são quase 50 decisões a nosso favor na justiça contra o candidato dos Ferreira Gomes. A verdade sempre aparece. De uma vez por todas, o capitão Wagner votou sim a favor do auxílio emergencial. Votou sim também pela prorrogação e provou isso na justiça. Capitão Wagner 90. Coligação, uma fortaleza de todos. Prós, Podemos, Republicanos, PSC, PMN, PMB, Avante, PDC, DC. Começa agora o programa Professor Anísio Prefeito Messi. Uma fortaleza mais igualitária é uma fortaleza mais humana. Quer saber mais? Vai nas nossas redes sociais e vamos continuar essa conversa. Arroba Professor Anísio. O caba é desenrolado. Cinco, por Fortaleza. Começa agora o programa Sarto Prefeito.
Fortaleza, a quinta maior cidade do Brasil, é a nossa casa. E é papel da prefeitura criar moradias para oferecer teto, conforto, lazer, dignidade e qualidade de vida para quem mais precisa. Nos últimos 8 anos, milhares de pessoas em Fortaleza foram beneficiadas com um dos maiores programas habitacionais do país. Por isso, o trabalho sério não pode parar. Roberto, Cláudio e o governo do estado já abriram o caminho e Sarto vai seguir em frente junto com a gente, seguir em frente junto com a gente. A Lagoa do Urubu, no bairro Floresta, acabou de passar por limpeza e obras de urbanização. A prefeitura, em parceria com o governo do estado, também construiu uma areninha e um novo conjunto habitacional. Em toda a cidade, são mais de 100 mil pessoas beneficiadas com a casa própria. O meu bairro estava esquecido há 30 anos. E com a gestão do Roberto Cláudio, ele foi revitalizado. Já na Rua da República, no Pirambu, encontramos muitos moradores beneficiados com o papel da casa, que regularizou 14 mil imóveis e até o final do ano deve beneficiar mais 30 mil famílias. Tem um papel que é meu e a minha casa. Ninguém pode expulsar a gente daqui, né? Porque nós temos o papel da casa. Não para, não para, não para, não. Eu recebi a minha casa da mão do prefeito Roberto Cláudio. Muito obrigado, meu carequinha. Não para, não, não para, não, não para, não. Roberto Cláudio fez, Sarto vai fazer. Construção de mais 5 mil casas populares. Vou começar a gestão construindo mais 5 mil casas populares, garantir o programa Melhorias Habitacionais, que realiza pequenas reformas nas casas de famílias de baixa renda. Ampliar o papel da casa. E para que nossa gente tenha a segurança da escritura da casa própria, vou ampliar o papel da casa. Mas tão importante quanto oferecer a casa é garantir qualidade de vida. Ampliar obras de pavimentação, drenagem e saneamento em Fortaleza. Por isso, vou realizar também um grande programa de pavimentação, drenagem e saneamento, beneficiando milhares de famílias, principalmente na periferia da cidade. E vou somar forças com o governador Camilo Santana para realizar obras que melhorem a infraestrutura da cidade. Com planejamento, transparência e metas bem definidas, a gente vai avançar muito mais, porque o trabalho sério não pode parar. É 12, 12, 12, 12, Sarto, prefeito. Muita gente realizou o sonho da casa própria. É 12, 12, 12, 12, Sarto, prefeito. Combinei com o governador Camilo que para cada casa que eu, como prefeito, construir, o Camilo, como governador, vai construir também uma. Aqui é Roberto Cláudio. Eu, Camilo e Sarto já trabalhamos juntos. E Sarto é a segurança de que Fortaleza vai avançar no caminho certo. Sarto é o meu candidato. O certo é Sarto, o Sarto é 12, é 12, é 12, é 12 de novo. O Sarto é certo, eu voto no 12, é 12, é 12, é homem do povo. É um político experiente e agora vai continuar o que o prefeito Roberto Cláudio fez até agora. Vote 12. Me formei em medicina e sempre trabalhei na periferia ajudando as pessoas. E essas mesmas pessoas me fizeram entrar na política. Tenho muito orgulho de honrar cada voto que recebi. Por isso não tenho nome envolvido em coisas erradas. Não sou nem da velha, nem da nova política. Eu sou da boa política, a que une, não a que divide as pessoas com mentiras em busca de votos. Compare a história de cada um, as propostas e a capacidade de honrar compromissos, principalmente com a verdade. Pense nisso. Sarto Prefeito 12. Coligação Fortaleza cada vez melhor. PP, PDT, PTB, Rede, PL, DEM, PSB, PSDB, PSD, Cidadania. Dicas da Justiça Eleitoral. Antes de votar, confira o local e o horário de votação. Leve a caneta e um documento com foto. E não saia de casa sem máscara. Eleições 2020. Sua missão é votar com segurança. Fala, Luiziane. Gente, sinceramente, se depender do candidato dos Ferreira Gomes, essa campanha vai ser uma máquina de mentiras, uma grande fake news. Você me conhece e sabe o que fizemos quando eu fui prefeita. Os medicamentos não faltavam nos postos de saúde. Entregamos fardamento completo, com sapatos, calças, camisas, mochilas e agendas. A merenda escolar tinha qualidade, não era bolacha e garapa. As creches eram em tempo integral, com 5 refeições por dia e muito mais.
Os ataques covardes que venho sofrendo não são apenas contra mim, mas contra todas as mulheres e todo o povo de Fortaleza. Não se pode confiar em políticos que agridem e distorcem dados. Fala, Lula. É isso que eu acho que o povo já está percebendo. Eu, sinceramente, poderia dizer ao povo, eu não conheço ninguém com a capacidade de governar pensando no povo, pensando nos mais necessitados do que essa jovem prefeita. É por isso que, mais uma vez, vote Luiziane, vote 13. É Luiziane que chega, ela é 13, força, energia e paixão. Com Luiziane, Fortaleza, vota com o coração. PT. Encerra-se agora o horário eleitoral gratuito, reservado aos partidos políticos. Nova Brasil, Fortaleza.